com todo tipo você se parece. E sendo um tipo que assimila tanto tipo, passou a ser um tipo que ninguém esquece. O tipo zero não tem tipo, você é um tipo que não tem tipo. Com todo tipo você se parece. E sendo um tipo que assimila tanto tipo, passou a ser um tipo que ninguém esquece. Quando você penetra no salão e se mistura com a multidão, esse seu tipo é logo observado e admirado, todo mundo fica. E o seu tipo não se classifica e você passa a ser um tipo desclassificado. O tipo zero não tem tipo. Você é um tipo que não tem tipo, com todo tipo você se parece. E sendo um tipo que assimila tanto tipo, passou a ser um tipo que ninguém esquece. Quando você penetra no salão e se mistura com a multidão, esse seu tipo é logo observado e admirado, todo mundo fica. E o seu tipo não se classifica e você passa a ser um tipo desclassificado. O tipo zero não tem tipo, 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 tipo zero não tem tipo. Você penetra no salão e se mistura com a multidão, esse seu tipo é logo observado e admirado, todo mundo fica. E o seu tipo não se classifica e você passa a ser um tipo desclassificado. O tipo zero não tem tipo, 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 não. É você que não sabe o que diz. Meu Deus do céu, que palpite infeliz.